burn, oh, to get us out of fear. Yeah, yeah, yeah. I've got a place that we can go now, and we can share some ideas. Yeah, yeah, quando começares a tua formação, se algum dia quiseres aprender a tocar, vais ser espetacular, porque eu acho que tu tens todo o talento em ti. Eu gostei muito desta atuação. Obrigado. Tens um timbre muito bonito, a tua energia, a energia que passas, a música era muito bonita também, o ritmo. E gosto desta liberdade que tu tens para sentir e para nos fazer sentir. Eu gostei muito. Passo a palavra ao Tochas. Olá, Michel. Olá, eu posso dizer que houve ali uns momentos que eu fechei os olhos e disse: olha, agora entrou aqui uma trompete. Afinal, eras tu. Eu estava aqui de repente, essa parte deliciosa, sinceramente. E tens uma boa onda, boa energia, gostei da tua voz. Parabéns. Obrigado. Michel, isto foi um misto de coisas boas e coisas menos boas, para não dizer mais. A guitarra ainda está afinada. Jesus, me valham. Olha, não sei, eu já vou pensar o que é que vou fazer. Agora não me apetece pensar. Vamos votar. Tochas? Eu voto sim. Obrigado. Manel, quer votar já? É sim. São três sims, Michel. Obrigada. Muito obrigado. É o vosso regresso, saídem por aqui.